Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momento São Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, que Jesus nos envolva. Estamos de volta para o estudo do livro O Homem Integral, do Momentos com Joana. Agradecidos a Deus, não é, a Jesus, pela companhia incondicional junto a cada um de nós. Sabemos que cada um de nós tem enfrentado desafios, momentos de intranquilidade, alguns com causas muito graves, né, diante dessa pandemia que estamos vivendo. Mas quando nós conseguimos silenciar um pouco, percebemos a companhia desse amigo incondicional, desse irmão, desse mestre. Olha, é um pacote divino, sabe? Guia e modelo. Aí vem médico, amigo, mestre e irmão. Né? Irmão, né? Olha isso, que coisa linda. É o nosso irmão, né? Ele nunca se coloca acima de nós, mas ao nosso lado. É isso aí. Nós estamos na companhia do Amauri. Amauri Santos Neto. Ainda sem o companheiro Eduardo, mas ele já está de volta, só que não está no programa de hoje. Isso. Né? Muita paz. Vamos lá. Amauri, hoje sim nós vamos concluir o capítulo 5. Sim. Nos penúltimos parágrafos, não é isso? Sim. É o último, no antepenúltimo parágrafo. É, antepenúltimo. É isso aí. Faz a leitura, por gentileza. Comedir-se, agir com sensatez e tranquilidade, confiar nos próprios valores e nas possibilidades latentes são regras que vão ficando esquecidas a prejuízo da harmonia pessoal dos indivíduos. Então é interessante, né, já nesse primeiro parágrafo, né? Comedir-se, agir com sensatez e tranquilidade, confiar nos próprios valores e nas possibilidades latentes. Quer dizer, tudo aquilo que a gente traz, né, na nossa bagagem espiritual, naquilo, nas nossas vivências do passado, e que estão ali, muitas latentes, e que estão prontas muitas vezes para serem utilizadas nessa encarnação diante dos nossos desafios. São regras que vão ficando esquecidas, ele já fala, a prejuízo da harmonia pessoal dos indivíduos. Isso aí, é uma informação interessante. Olha só, nesses momentos são os momentos ideais para nós invocarmos, né, buscar interiormente o produto das nossas experiências. Sim. Porque cada um de nós já viveu situações que nesse momento pode não estar lembrado conscientemente, mas o produto final delas estão dentro de nós. Esse produto está dentro de nós, não é? Então nós não somos seres que fomos criados para vestimenta desse corpo que usamos agora. Nós somos espíritos imortais, já tivemos várias encarnações, já fomos repaginados de várias maneiras, já vimos o sol nascer e se pôr em vários países e, né? Sim. Situações diferentes. Então é esse o momento de buscarmos Deus em nós, esse Pai Criador magnânimo, justo e bom, pedindo socorro, inspiração. Olha, as preces mais belas são aquelas que na hora da dor nós simplesmente levamos o pensamento a Deus e dizemos: tô aqui, meu Pai, me ajuda. Com certeza, né? Os interesses competitivos postos em jogo, a aflição por vencer os outros, o sobrepor-se às demais pessoas desarticularam as propostas da vitória do homem sobre si mesmo. Então, como a gente vive numa sociedade competitiva, né? Numa sociedade extremamente competitiva, nós acabamos criando, eu diria a você, né, até os nossos filhos com essa coisa de competição. E aí muitos se frustram, muitos têm depressão. Você vê em países, eu estava vendo um programa de um brasileiro na Coreia do Sul, e lá eles dizem que eles não têm férias, é direto. E os pais,
quando o filho está estudando, tipo uma faculdade, né, os pais fazem de tudo, o casal fazem de tudo para que o filho consiga se formar. E esse fazer de tudo, eu fiquei impressionado, que eles tiram televisão, tiram internet, em que eles, pais, se submetem a não ter isso para que o filho se forme. Isso gera um estresse. Imagina. Entendeu? Então, é um dos países que o maior índice de suicídio entre os jovens, Coreia do Sul. Meu Deus. Isso foi agora, foi um programa na televisão falando sobre isso. Então você vê o nível de responsabilidade que é jogado em cima de um jovem, né? Não, que tá em inversão de valores também. Inversão de valores. Porque o ser não reencarna só para conquistas daqui. Sim. Então, se ele faz essa interação entre o momento de lazer e o momento de responsabilidade de estudo, ele é nesse momento que ele vai fazer a ressignificação dos valores materiais que está buscando para a manutenção dos essenciais que são do espírito imortal que ele é. Sim. Então, a coisa é muito complexa, né? E Joana aborda isso com muita clareza, né? E o quanto atual está, né? No livro, né? O autodescobrimento, né? Aquilo que a gente tem que fazer, né? E nós Mas só olhamos para fora. Essa é a grandeza da mensagem do bem na Terra. Porque o bem é atemporal. Sim. Todo aquele que medita o bem, reflete o bem e orienta no bem, ele jamais vai ser superado. Com certeza. Porque a base do bem na criatura humana é a construção da felicidade. Perfeito. As linhas do comportamento alteradas, induzindo ao exterior, devem agora ser revisadas, sugerindo a conduta para o conhecimento dos valores reais. A redescoberta do sentido ético da existência, a busca da sua imortalidade. Quando o homem moderno passar a considerar a própria imortalidade em face da experiência fugaz do soma, empreenderá a viagem planificadora de trabalhar pelos projetos duradouros em detrimento das ilusões temporárias, observando o futuro e vivendo-o desde já, empenhado no programa de sua conscientização espiritual. Nele se insculpirá, então, o modelo da realização em um ser integral, destituído do medo da vida e da morte, da sombra e da luz, do transitório e do permanente, da aparência e da realidade. Muito Olha bom. Que coisa linda, né? Os nossos medos são os nossos piores inimigos, né? Sim. Os medos, principalmente aqueles que estão em, às vezes, em cargos mais elevados, que é dito para ele assim, ó, você não pode errar. Você imagina, né? Se a gente é imortal, mas na mortalidade do corpo, nós não podemos errar. Quantas vezes nós falhamos, né? Quantos juízes já deram sentenças equivocadas, né? Então, eu me lembro daquela frase de Paulo, né? Nós estamos cercados por uma multidão invisível. E essa multidão invisível, né? Elas agem em nós como observadores daquilo que nós emanamos no nosso pensamento, como você falou. Quando nós irradiamos, se é para o bem, e o bem ele é eterno, ele está sempre em crescimento. Mas se é por mal, nós criamos uns vínculos desnecessários, né? É, porque nós não podemos aqui achar que temos que andar de uma forma destemida e desafiadora. Com certeza. Nós precisamos enfrentar os nossos desafios, sim, não é? Mas sem desafiar o outro na maldade que ele vem nos impor. Perfeito. Então, essa cautela, porque a cautela no dia a dia, ela não é medo, ela é prudência.
Prudência. E vivemos num mundo que tem muita imprudência. Isso, não é? Então, mas pelo nosso estágio, é natural que nós sintamos certos receios. Então, quando nós nos percebermos receosos de alguma coisa, façamos uma pausa para analisar o que é que nos está deixando receoso. Tem um fundamento? É porque é uma situação que exige de nós maior atenção, mais cautela? Então, que identifiquemos isso. Interessante, nós estamos conversando assim, porque essa semana nós estávamos em casa, nas atividades domésticas, e preparando, raciocinando já o estudo que iríamos desenvolver no debate na Rio, não é? E de repente sentimos uma vibração de inquietude. Aí deu uma coisa que tivesse meio assustada, meio inquieta. Aí eu falei, meu Deus, isso aí é vibração de medo. Por que eu estou sentindo isso? Tem alguma evidência na minha vida que me mostre que eu preciso ficar com a atenção redobrada, com a cautela maior em certas coisas? Não. Ah, então, Jesus, isso não é meu. Verdade. Não é meu. Não é? Não é meu. Me ajuda, envolva quem está à minha volta. Se tem alguém nesse momento, em algum lugar, muito inquieto, muito aflito, pensando em mim, se está pensando, pedindo ajuda, que a minha oração possa alcançá-lo naquilo que a tua misericórdia puder atender. Se essa inquietude que eu estou sentindo é por conta da insatisfação de alguém em relação a mim, não é? Que essa pessoa também seja atendida e que ela possa ter o conforto, o alívio e seguir a vida dela em paz, não é? Perfeito. Fiz essa leitura e tal, aí fui fazer outros afazeres dentro de casa, acabou. Porque é muito sutil. É muito sutil. As energias e as vibrações, elas se misturam, né, nos permeando ali. E se nós estivermos com qualquer vulnerabilidade e agasalharmos aquilo sem procurar saber de onde vem, nós vamos terminar perturbados. Em desequilíbrio, né? Eu lembro que na hora que eu comecei a sentir aquilo, eu falei, meu Deus, aí me deu uma inquietude, uma coisa assim, sabe, com um receio, uma solidão. Eu falei, solidão? Eu nunca me senti solitária. Tenho 61 anos, eu nunca me senti só. Nunca nessa encarnação com 61 anos, nunca teve um dia na minha vida que eu tivesse me sentido só. Porque nas horas mais graves, Jesus só faltou materializar com o corpo para dizer, opa, ó, tô aqui, ó, olha para mim. Firma o olhar em mim, vamos adiante. Porque você também sempre foi muito solidária. Quando a gente é solidária, quando nós somos solidários, jamais seremos solitários. Não é? Essa é uma frase que porque eu uso. Porque a mente muito. Vai estar ocupada. Sim. Né? Vai estar ocupada. Quando você usa o seu potencial mental para raciocinar a possibilidade de minimizar a dificuldade de alguém, você já entra num circuito novo onde benfeitores daquela pessoa vêm te auxiliar a raciocinar para atender a ela e deixando a experiência positiva em você. Com certeza. É? Então, mas aquele que está nos ouvindo nesse momento, que estiver sentindo essa solidão, essa coisa meio de medo, de insegurança, pensa em Jesus. Busca o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e não me faltará. Já tive momentos já na minha vida eu visualizar esse salmo. Eu visualizar. Então, cada mensagem de cada palavra do salmo, eu tentava materializar mentalmente. Eu conseguia ver um pasto verdejante. Eu conseguia ver aquela situação de abismo. Ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, não temerei mal algum. Por quê? Porque o nosso Senhor é um bom pastor, não é um pastor qualquer. O pastor consciente, ele é muito atento às necessidades das suas ovelhas. Mas existem pastores negligentes, porque o pastor pode ser o homem encarnado, imaturo nas suas funções, que não sabe exercer com dignidade. Então, o nosso pastor, ele faz a diferença porque ele é o bom pastor. Ele não é um bom pastor. Olha só. Jesus não é um bom pastor. Ele é o bom pastor que inspira os pastores responsáveis da terra a cumprir seus deveres. Mas ele é o pastor bom, não é? E ele conhece você pelo teu nome. Você que está sofrendo, está agoniado, está triste, está desesperançado, lembra-te de Maria Magdala,
estava num estado lamentável moralmente, equivocada, discriminada. Só não era apedrejada em praça pública porque era amiga dos romanos, porque ela vivia... A casa dela era como se fosse uma casa não haviam outras. É ela que vivia na prostituição. A casa dela era, recebia convidados, não é? Mas o espírito inquieto, sofrido, porque a ânsia de paz, de alegria e do amor verdadeiro levava ela intimamente a um estado que ela ficava às vezes totalmente perturbada. Os espíritos dizem que ela era assediada por vários demônios, que são esses espíritos que atormentavam ela na área do sexo, não é? E quando o leproso, a quem ela um dia deu uma moeda, que ela vai passando, o Divaldo Amélia Rodrigues narra essa história da Maria Madalena bem poeticamente. E o leproso: senhora, dá-me ajuda porque eu quero chegar ao profeta para que ele me limpe, que eu estou leproso. Ela olha, joga a moeda, pega imundo, se você o encontrar, venha me avisar. E mais tarde alguém bate a porta, ela não está recebendo ninguém, os criados dela não querem deixar entrar, e o homem fala: não, ela me disse que se eu conseguisse encontrá-lo, que eu viesse aqui. E ele peita a porta e entra, e fala: senhora, aí mostra o corpo limpo da lepra. Ela: ah, limpar a lepra do corpo é fácil, existem curandeiros que dão remédio para isso. A minha lepra é na alma. E o moço fala: não, mas é justamente essa que ele deseja curar. Vem comigo. Aí atravessa o lago de Genezaré até Cafarnaum. Amostra a casa de Pedro e fala: é ali que ele está hospedado, é ali que ele se encontra. Por que eu estou falando isso? Porque nesse exato momento, a mesma lua que banhava Maria no jardim de inverno da casa dela está banhando o semblante de Jesus pela fresta da porta. E quando ela... A porta entreaberta da casa da sogra de Pedro, isso são histórias que os espíritos nos contam, não é? Que ela observa Jesus, quando ele chega à porta, quando ela chega à porta, ela escuta ele falar: Maria. E ela fica emocionada. Ele me conhece? Ele sabe o meu nome? E ela fala: Rabi. Por que eu estou falando isso? Porque Jesus é o bom pastor que conhece cada uma das suas ovelhas pelo nome. E nesse momento, o seu nome pode ser a sua dor, a sua enfermidade, a sua mágoa, sua depressão, seu ressentimento, sua decepção. Mas é importante saber que você é maior do que tudo isso, porque você tem um nome para o Cristo, que é o nome de irmã. Isso mesmo. É? Perfeito. Nós temos que, como diz Joana, né, trabalhar em nós, né, esse amor. Muitos de nós brigamos com Deus, brigamos com Jesus, né, porque estamos vivendo momentos complicados. Mas quando os momentos não eram complicados, nós esquecemos dele. Então, eu tenho, por exemplo, um casal de amigos que eles passam por alguns problemas difíceis. Mas esses problemas são passíveis de serem resolvidos. Mas eles somatizam o problema, eles aumentam esse problema. E acabam brigando entre eles, gerando desarmonia, né? E não lembro de Deus, não lembro de Jesus. Então, quanto mais eles... vamos dizer assim, se agridem, né, na problemática vivida, mas eles são tolhidos. Porque eu me lembro de Emmanuel, que perguntaram a ele: quando uma pessoa sofre, mas a gente vê que é um sofrimento muito profundo, mas continua sendo revoltado, continua sendo agindo mal, e aí? Aí Emmanuel diz assim: é porque a dor que ele sente ainda não é o suficiente para gerar nele a mudança. Então ele vai ter que sentir mais. Então eu vejo muito, muito esse casal, né, que eu conheço, que para mim é como se eu estivesse assistindo, né, vendo coisas. Tipo assim, você consegue um emprego para a pessoa. Aí daqui a pouco a pessoa entra no emprego, dois meses depois, um mês depois, já está assim: ah, mas eu tinha que estar numa situação melhor. Ah, tem muito problema lá dentro. Tudo reclama.
Nada é positivo. E aonde está Deus? Onde está Jesus aí? Aí se esquecem, entendeu? Você não estava desempregado? Agora você está empregado. Pare e passo. Agora lute para você crescer dentro do emprego. Mas o indivíduo não faz nada e quer receber. Interessante. É, porque na realidade, Deus não complica a vida de ninguém. Não. Somos nós que complicamos. Ele nos auxilia a descomplicar, nos inspirando as melhores alternativas, não é? Mas a nossa recalcitrância, às vezes, leva isso mais adiante. Você está ouvindo o programa Momentos com Joana, estudando o Homem Integral. Hoje, sim, na conclusão do capítulo 5, na companhia do Amaury Santos Neto. Isto, não é? Saudosos do Eduardo Araújo. Isso, saudade, meu irmão. E ele precisava também fazer uma pausa, porque é uma atividade direta. Direta, né? O Eduardo tem as atividades profissionais dele e tem aqui a rádio. E todo um envolvimento com aqueles que recorrem pedindo para simplesmente serem ouvidos. Na condição de psicólogo, tem horas que ele só escuta, para que o outro sinta também um pouco do alívio que as vibrações da oração oferecem. Então ele precisava de uma pausa assim, para ficar mais junto à família. Se energizar, né? Se energizar, porque nós estamos vivendo um momento de muito desequilíbrio. Sim. Né? E esse desequilíbrio, queiramos ou não, acabamos sendo atingidos de alguma forma. Olha, e nós estamos chegando a um ano de pandemia, aproximadamente, não é? Sim. A partir de meados de março. Sim. Que nós não paramos. Verdade. As atividades que nós desenvolvemos, tanto eu quanto Eduardo, elas tiveram sequência ao longo desse ano todo. Se foi necessário fazer uma visita domiciliar, nós fomos, entendeu? Por um lado, foi muito bom, porque nos manteve, assim, ativos. Eu fico imaginando que os companheiros que precisaram ficar mais reclusos dentro de casa por conta da pandemia, sofreram muito, muito. Sim. Mesmo. Né? Nós enfrentamos o desafio do contato com o outro, mas buscamos os cuidados, a máscara, o álcool gel. Porém, a nossa atividade na rádio não parou. E junto àqueles que nos procuraram também. Porque é amor. É. Né? Quando você dá alguém... E eu falo, alguma coisa, na realidade nós estamos sendo tão amados por Deus. Com certeza. Não, porque é isso? Você vê, diante dessa pandemia toda, né? Com todos os cuidados que a gente toma, nós estamos em contato com os semelhantes. Então isso não quer dizer quanto eu que trabalho na área médica, por exemplo, vou aos hospitais, quantas pessoas, né, eu passo que provavelmente pode ter tido a doença, mas é o amor que nos blinda, uhum. Né, que nos dá equilíbrio. Sim. No próprio organismo físico, porque a matéria ela vai se modificando, mas quando você tem sinceramente amor, é verdade. O desejo de ajudar, preocupar-se com o outro. E essa rádio, ela tem essa função, né? Para todas as idades, como eu vejo, do amor ao próximo. Ela foi criada baseada nisso, né? Naquilo que Jesus falava. Então, quando você ama, quando você faz um trabalho, a maioria das pessoas que trabalham aqui, né, os diretores, não recebem absolutamente nada. Somos voluntários. São voluntários. Então, isso o que é? Você está cedendo seu tempo, né, podendo estar fazendo uma outra atividade, doando algo que você sabe que você tem potencial para isso. Então você recebe isso de volta em harmonia, em saúde. É, Eduardo recebe, Fátima Miranda recebe, eu recebo, né? E isso, o círculo das pessoas que nós temos em volta também nos fazem, nos auxilia. Aproveitamos para agradecer a vocês, porque ao longo dessa pandemia vocês também foram nossos auxiliares de enfermagem. Tiveram caridade de ouvir a gente. Abrindo as portas para a rádio, vocês de alguma forma nos deram a oportunidade de ter uma escuta nesse trabalho que está sendo desenvolvido, não é? Então nós somos socorridos juntos. Perfeito. Agradecemos essa porta aberta, a porta do teu coração, e que Jesus possa passar por ela sempre. Muita paz, Mauri. Muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Música.